Minha rapaziadinha, eu tô com uma amiga aqui e ela vai dar a opinião dela a respeito desses barulhos de moto. Os caras passam com a moto. Na minha concepção, os caras que fazem isso, eles querem chamar a atenção das meninas e tal. As meninas se amarram. As meninas veem os caras fazendo esse barulho. Pô, caraca, eu quero namorar ele, eu quero ficar com ele, porque eu acho ele muito lindo. Esse barulho acho que chama a atenção das mulheres. Eu acho que é isso a ideia deles. Agora eu tô com uma amiga aqui, ela não vai aparecer, é uma testemunha oculta. Ela vai falar pra gente aqui qual a opinião dela sobre os caras botar esses barulhos na moto, cara. Fala, querida, fala só o áudio. O que você acha dos homens que botam esses barulhos na moto? Ridículo, muito estressante na hora de você dormir, esse barulho horrível na mente. Tu não acha bonito, não? Não, ridículo. Então eles fazem isso pra quem? Para as mulheres não são. Não é pra mulher? Não. Na minha opinião, não. Tu não acha